Vou mostrar pra vocês ó, a fogueira do... Tipo fogueirinha, né? Da entrada da cidade de Saireu. Ó, ó o tamanho. Pequenininha. Isso é boa. Isso é boa, isso é boa. Caringando com eu, numa hora dessa. É. Só um franquista. Tá bonito, dá um rosto. Tá lá, não engano.